tudo. Amém. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus, que nos reuniu na hora em Cristo. Irmãos e irmãs, juntamente nós aclamamos, bendito é o nome do Senhor. Bendito seja você também, por ter sido incluída nos filhos e nas filhas de Deus. Você faz parte da geração eleita, nação santa, povo sacerdotal. Mas para que nós, de fato, correspondamos a este povo santo, nação adquirida pelo sangue de Jesus, nós precisamos aniquilar-nos, reconhecer os nossos pecados, na humildade e na simplicidade, implorar o seu perdão. Convido você então a juntar a sua mão junto com o peito, a inclinar um pouquinho a sua cabeça, a fechar os seus olhos, a silenciar no fundo do seu coração, acusando-se de todas as faltas cometidas. Senhor, venho pedir perdão, pois pequei contra vós, e com meu coração inquieto resolvi
Concedei-nos realizar em nossa vida o mistério que celebramos na fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentados para a liturgia da palavra. Pedra fundamental do projeto de Deus para o mundo, Jesus se faz presente na comunidade, sustentando o testemunho e motivando-a para partilhar, para a partilha e a fraternidade. Ouçamos. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, depois que o paralítico fora curado, Pedro e João ainda estavam falando ao povo. Quando chegaram os sacerdotes e o chefe da guarda do templo, os saduceus, estavam irritados porque os apóstolos ensinavam o povo e anunciavam a ressurreição dos mortos na pessoa de Jesus. Eles prenderam Pedro e João e os colocaram na prisão até o dia seguinte, porque já estava anoitecendo. Todavia, muitos daqueles que tinham ouvido a pregação acreditaram. O número dos homens chegou a uns 5.000. No dia seguinte, reuniram-se em Jerusalém os chefes, os anciões e os mestres da lei. Estavam presentes o sumo sacerdote, Anás e também Caifás, João Alexandre e todos os que pertenciam às famílias dos sumos sacerdotes. Fizeram Pedro e João comparecer diante deles e os interrogavam: com que poder ou em nome de quem vos fizeste isso? Então Pedro, cheio do Espírito Santo, disse-lhes: chefes do povo e anciões, hoje estamos sendo interrogados por termos feito bem a um enfermo, pelo modo como foi curado. Ficai, pois, sabendo, todos vós e todo o povo de Israel, é pelo nome de Jesus Cristo de Nazaré, aquele que vos crucificaste e que Deus ressuscitou dos mortos, que este homem está curado diante de vós. Jesus é a pedra que vós, os construtores, desprezaste e que se tornou a pedra angular. Em nenhum outro há salvação, pois não existe debaixo do céu outro nome dado aos homens pelo qual possamos ser salvos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. A pedra que os pedreiros rejeitaram, tornou-se agora a pedra angular. A pedra que os pedreiros rejeitaram, tornou-se agora a pedra angular. Dá graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. A casa de Israel agora diga: eterna é a sua misericórdia. Os que a pedra que os pedreiros rejeitaram, tornou-se agora a pedra angular. A pedra que os pedreiros rejeitaram, tornou-se agora a pedra angular. Pelo Senhor é que foi dito tudo isso. Que maravilhas Ele fez a nossos olhos. Este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremos-nos e nele exultamos. A pedra que os pedreiros rejeitaram, tornou-se agora a pedra angular. Dai-nos a vossa salvação. Ó Senhor, dai-nos também prosperidade. Bendito seja, em nome do Senhor, aquele que em seus atos vai entrando. Desta casa do Senhor nos bendizemos, que o Senhor e nosso Deus nos ilumine. A pedra que os pedreiros rejeitaram, tornou-se agora a pedra angular. De pé, vamos aclamar o Santo Evangelho. Número 486.
segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus apareceu de novo aos discípulos à beira do mar de Tiberíades. A aparição foi assim: estavam juntos Simão Pedro, Tomé, chamado Dídimo, Natanael de Caná da Galileia, os filhos de Zebedeu, e outros dois discípulos de Jesus. Simão Pedro disse a eles: eu vou pescar. Eles disseram: também vamos contigo. Saíram e entraram na barca, mas não pescaram nada naquela noite. Já tinha amanhecido e Jesus estava de pé na margem, mas os discípulos não sabiam que era Jesus. Então Jesus disse: moços, tendes alguma coisa para comer? Responderam: não. Jesus disse-lhes: lançai a rede à direita da barca e achareis. Lançaram, pois, a rede e não conseguiram puxá-la para fora por causa da quantidade de peixes. Então o discípulo a quem Jesus amava disse a Pedro: é o Senhor. Simão Pedro, ouvindo dizer que era o Senhor, vestiu sua roupa, pois estava nu, e atirou-se ao mar. Os outros discípulos vieram com a barca, arrastando a rede com os peixes. Na verdade, não estavam longe da terra, mas somente a cerca de 100 metros. Logo que pisaram a terra, viram brasas acesas com peixe em cima e pão. Jesus disse-lhes: trazei algum dos peixes que apanhastes. Então Simão Pedro subiu ao barco e arrastou a rede para a terra. Estava cheia de 153 grandes peixes. E apesar de tantos peixes, a rede não se rompeu. Jesus disse-lhes: vinde comer. Nenhum dos discípulos se atrevia a perguntar quem era ele, pois sabiam que era o Senhor. Jesus aproximou-se, tomou o pão e distribuiu por eles. E fez a mesma coisa com o peixe. Esta foi a terceira vez que Jesus, ressuscitado dos mortos, apareceu aos discípulos. Palavra da salvação. Não há no mundo outro nome no qual todos nós possamos ser salvos, senão o nome de Jesus. Jesus é a pedra que os construtores rejeitaram, mas se tornou pedra angular, se tornou causa de salvação para todos aqueles que acreditam nele, o apoiam e fazem da sua vida a palavra que ele anunciou, a palavra que ele pregou. Afinal, meus irmãos e minhas irmãs, vivendo o tempo pascal, nós somos convidados a olhar para todos os feitos de Jesus ressuscitado, a forma como ele aparecia, como ele se dava a conhecer, como ele se comportava e se relacionava com os discípulos. Se de um lado ele era o mesmo de ontem, de outro lado ele é diferente do ontem. Porque se ontem ele era um conosco e em nós, hoje ele se torna não só um entre nós, conosco, mas ele se converte na causa da nossa própria salvação. Ele se converte o penhor, aquele que pagou com a sua morte as nossas dívidas, aquele que com a sua morte matou a nossa morte. E então, em nome dele, se deve anunciar o perdão de todos os pecados. Pedro, em nome de todo o pessoal, dos discípulos e discípulas de Jesus, Pedro levanta a voz, ele e a sua voz, e com coragem, sem medo de nada e de ninguém, anuncia. E ele estava consciente de que as palavras de Jesus se realizariam na pessoa dele e na pessoa de todos aqueles que lhe forem fiéis. Saiba com absoluta certeza, vós, ó homens, vós de cabeça dura, Jesus Cristo, aquele que vós crucificastes, aquele que vós mandastes matar, ele se tornou agora o nosso Senhor. Ele se tornou a tábua da nossa salvação. Assim, aqueles e aquelas que aderirem à sua palavra, aqueles e aquelas que viverem a sua palavra,
aqueles e aquelas que se deixarem transformar pela sua palavra, esses vão ser salvos. E à medida que Paulo vai fazendo, Pedro, meu amigo, vai fazendo a sua pregação, muitas pessoas vão se convertendo. Se na primeira vez nós ouvimos o primeiro discurso de Pedro, fez com que 3.000 homens se juntassem ao número dos apóstolos, dos discípulos. Hoje, os 3.000 homens são superados. Cerca de 5.000 homens se juntam ao número dos apóstolos, se juntam ao número dos cristãos, recebem o batismo e, em nome deles, se há de pregar a conversão. Em nome de Jesus, se há de pregar a conversão de todos os povos e a salvação do mundo inteiro. Pedro e João são levados à prisão por causa de defender a verdade, mas a justiça triunfa sempre, a verdade sempre triunfa. Hoje, pela terceira vez, Jesus aparece. Primeira vez apareceu a Maria Madalena, apareceu aos discípulos de Emaús, apareceu hoje, pela terceira vez, no mar de Tiberíades, onde os discípulos, frustrados, queriam voltar ao antigamente. A expressão de Pedro, eu vou pescar, segundo aqueles que gostam de interpretar as Escrituras, significa o voltar ao mesmíssimo, ao dia de ontem. Estavam ali, ainda não tinham entendido, não tinham percebido, não tinham compreendido que Jesus Cristo tinha ressuscitado verdadeiramente. Então, olha para trás e se lembra dessa bola do Egito, do povo de Israel. Eu vou pescar. Enquanto ele vai pescar, Jesus faz com que eles se convençam que a verdadeira pesca não é voltar para o mar à busca de peixes, mas é voltar-se para o povo de Israel, o povo sedento, o povo hebreu, que precisava ouvir a palavra de Jesus, que precisava conhecer a verdade, a única verdade que salva. Passam a noite inteira e não apanham nada. Voltam cansados para casa. E Jesus se encontra com Jesus à beira-mar e com peixes sobre a brasa. Vejam, o normal seria que aqueles que foram ao mar trouxessem peixe, mas eles vêm com as mãos vazias e encontram Jesus com peixe em cima. E convida-os: apanhaste, tendes alguma coisa para comer? E eles dizem: não temos nada, nós passamos a noite inteira sem apanhar nada. E Jesus diz: vinde cá, comei. Mas antes disso, o que é que nós podemos aprender com esta lição de Jesus, que manda os discípulos irem à pesca? Manda os discípulos virem, e eles encontram a brasa acesa com o peixe em cima. É que quem é que nos dá o verdadeiro alimento? É Jesus. Ninguém nos pode dar a verdadeira comida. Aliás, ele próprio dizia: eu sou o verdadeiro pão que desceu do céu. Não é Moisés que nos deu o verdadeiro maná, mas é o Pai que nos deu o maná que desce do céu. E esse maná é diferente daquele que os vossos pais comeram. O pão que eu hei de dar é o meu próprio corpo. O sangue que eu hei de dar, o vinho que eu hei de dar, é o meu próprio sangue que é derramado para a remissão dos pecados. Assim, quando você sair da sua casa à procura de comida, não se esqueça que a verdadeira comida você só a encontrará se primeiro suplicar a força do alto. Se Jesus for com você, se você obedecer a ordem de Jesus, quando Jesus disse: vão pescar, lançai a rede para o lado esquerdo, o lado direito da barca, eles lançaram a rede. Pedro, nesse texto, ele não diz, mas num outro texto sinótico, ele diria: é atenção, Jesus, Senhor, passamos a noite inteira e não apanhamos nada, mas em atenção à tua palavra, em obediência à tua palavra, eu lançarei as redes. Logo que eles saíram para lançar as redes, voltando para casa, chegaram com a rede cheia de 153
grandes peixes, quase que aconteceu um dia, mas o fenômeno aconteceu, a pesca abundante. Por quê? Porque eles foram obedientes à palavra de Jesus. Assim você também, meu irmão, minha irmã, na sua vida, na sua casa, na sua família, se você obedecer, se você for obediente à palavra de Jesus, não haverá nada que lhe possa entristecer. Você será vencedor, você será vencedora em tudo, porque Paulo nos vai dizer que tudo posso naquele que me fortalece. Jesus é a pedra angular, que apesar de ter sido rejeitada, ela se tornou o canal de graças e bênçãos do Deus Pai, do Deus Espírito Santo. Portanto, meus irmãos e minhas irmãs, ouçamos a palavra de Jesus, obedeçamos a esta palavra e nós faremos uma pesca abundante. O verdadeiro alimento nós só o encontramos na palavra de Jesus e no aproximar-se da mesa da Eucaristia. Todos aqueles que comem do pão que o mundo dá, esses não sentem mais fome. Esses comem o alimento perecível, o alimento que os leva para a morte. Mas quem come o pão, quem come o alimento que Jesus dê, este viverá eternamente. Aproximemos-nos então, meus irmãos e minhas irmãs, do peixe oferecido por Jesus, para que você tenha paz, tenha alegria, tenha amor, tenha felicidade, para que você seja mais do que vencedor, mais do que vencedora na sua casa, na sua família e na sua própria vida. Que as palavras do Santo Evangelho, meus irmãos e minhas irmãs, nutra a nossa fome, elimine as dúvidas e nos faça enfrentar a vida com realismo, pois é obedecendo a sua palavra que nós viveremos eternamente. Amém? Colocamos-nos a pé, façamos a nossa oração na comunidade e a cada intenção respondamos. Renovai-nos, Senhor. Renovai, Senhor, todas as coisas. Thank you.
nosso sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do Senhor, para a nossa glória, Santa Igreja. Ó Deus de bondade, Deus, aperfeiçoai em nós o sublime diálogo simbolizado em nossas oferendas pascais, para que possamos passemos dos afetos serenos aos desejos do céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, nosso dever e salvação, dar-nos graças em primeiro lugar, mas sobretudo neste tempo solene de Cristo, nossa Páscoa formulada. Ele é o Cordeiro verdadeiro que tira o pecado do mundo, morrendo desde a morte e ressurgindo, deu-nos a vida, transbordando de alegria pascal. Nós nos unimos aos anjos e a todos os santos para celebrar a vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, o Pai, o seu Santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai vós essas ofrendas, aromas e belas, o vosso espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Estando para ser entregue e abraçando o Filho da paixão, ele tomou pão. Dando graças, o partiu e deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Igual ponto no fim da ceia, tomou cálice em suas mãos, deu graça novamente e deu a Santo Espírito, dizendo: Tomai todos o bem, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Celebrando vós a memória da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ao Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e nos servir. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos com o Espírito Santo no seu corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos dos vossos filhos e filhas, porque celebramos esta Eucaristia, missa do sétimo dia de Leoni, Celindro dos Homens, Rogério Mendes Albino, Adalziza de Oliveira Rocha, Albino Luiz da Rosa, Paulo de Oliveira Rosa, Pedro Ladislau, Rosalina Perito, Justina Perito, José Rondão dos Santos, Verônica Vieira, José Manuel da Silva, Antônio Manuel da Silva, Custódia Pinheiro Bento, Gilmar Pinheiro Bento, José Pinheiro Bento, pelas almas do Purgatório, que tendo participado da morte, chamaste da vossa presença, deste mundo, a vossa presença. Concedei-lhes que, tendo participado da morte de Cristo ao batismo, participem igualmente da sua ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs que morreram da esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida. Acolhei junto a vós, na luz da vossa face. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, de Edmar, de cada um de nós, de cada uma das pessoas que está aqui dentro da Igreja, os nossos familiares, de modo especial aqueles que nos tiram muitíssimas vezes o sono, e dá-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com os santos apóstolos, São Pedro e São Paulo, e todos que neste mundo serviram, a fim de nos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. E eis aos ensinamentos do nosso Salvador, presente, Pai nosso, que estás nos céus,
santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, damos hoje a vossa paz. Ajudados com a vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto vem a esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vossa é o poder, e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-nos a paz, dê-nos a minha paz. Não lhes os vossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que já se criado todo mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que já se criado todo mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que já se criado todo mundo, dá-nos a paz. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Quem me come, viverá para sempre. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em minha morada, mas dizei uma palavra e serei Thank you.
lágrimas, eu curei as feridas, como nunca se viu. Por onde formos também nós, que brilha a tua luz. Fala, Senhor, na nossa voz, em nossa vida. Nosso caminho então conduz, queremos ser assim. Que o pão da vida nos revigore no nosso sim. Graças a vós, Senhor, a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças a vós, Senhor, a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças a vós, Senhor, a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Disse Jesus aos seus discípulos: vinde comer. E tomou o pão e lhes deu: aleluia. Oremos. Pai Celeste, guardai no vosso constante amor aqueles que salvastes, para que, redimidos pela paixão do vosso Filho, gozemos também da sua ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre você, sobre a sua casa, sobre a sua família e com você permaneça para sempre. Amém. Ide em paz e o Senhor nos acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus. Aleluia, aleluia. Mas Deus que é sorrindo, e aí.
princípio ao fim, e todos seus tormentos. E ainda assim vier, nois traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. Thank you.
temos amor, Eucaristia, meu Deus e Senhor, banhado de sangue, a Ti toda glória e eterno louvor. Banhado de sangue, a Ti toda glória e eterna.